Opa, Sampaia. Está no olho do bombado, está no olho do bombado, está no olho do bombado. Olha, pé, tem malheta. A malheta era da minha, está aí, está tudo bem. Só quando caminho no cabo de dança. Aí, se ci impedisci fa rivoluzione, fa la rivoluzione. Look at the...